Ok, eu tava aqui no servidor de CS, né, de skins, olhando aqui umas skinzinhas, uns crafts, gravando pra vocês, quando eu abro o Twitter e acabei de ver esse vídeo, mano. Ó, galera, um colecionador de skins gringo postou no Twitter, aparentemente ele não é um colecionador chinês, tá? Ele fez um craft do nada, mano, um craft gastando 200 mil reais, quase, em stickers. Isso acabou de acontecer. Ele craftou no M4S Blue Phosphor, um craft único no mundo. E eu imaginei que esse dia chegaria, que alguém craftaria algo na Blue Phosphor, porque no CS2 ela tá sensacional. A gente vai conferir como é que ficou em game esse craft Fire Ice, digamos assim, dele. E olha, que maluquice. Esse colecionador aí, pelo que eu vi, ele vem fazendo uns crafts com stickers Kato 15 holográficos, mas fazer assim com 4 Kato 14 holográficos, isso é raro, não é para poucos. E mano, eu acho que é o primeiro craft do ano nesse naipe. Enfim, puxei aqui o craft no inventário dele, acabou de sair do forno, recém-feito, único no mundo. Inventário é privado e não dá para ver no Envy. Mas ó, dá para conferir a skin um pouco mais de perto, né? Que é uma Blue Phosphor com 3 zeros depois do ponto, já muito bom esse float para fazer craft. E ele fez tipo um craft Fire Ice azul com laranja e vermelho ali, né? Mano, eu achei uma combinação irada. Não vou mentir que tipo eu gosto de sticker vermelho ou laranja assim em skin azul e vice-versa. Tem gente que não curte, mas eu gosto. Esse visual assim, tipo, Fire Ice, acho legal. Até combina com o kit que eu tava olhando aqui. Não sei por que eu tava olhando a Max Hetica 577, né? Foi um kit que eu nunca tive, né? E eu achei interessante, sei lá. Mas continuando, olha essa skin que esse cara acabou de criar, mano do céu. Bom, em game fica ainda mais sensacional, porque a Blue Phosphor, ela realmente foi bufada, né, no CS2. Tanto que eu investi em uma. Ela não tá no meu inventário agora porque eu deixei com o VSM jogando lá, que é uma com 4 zeros depois do ponto. Essa daqui é uma com 3 zeros depois do ponto. A skin por si só já vale 1.000 dólares, mais ou menos. Agora, com mais 4 stickers e é um sticker de 10 mil dólares, que tá aí, acho que entre os 7 mais caros do CS, né? Pô, ficou uma combinação muito foda. Uma skin de mais ou menos 200 mil reais que acaba de ser criada. O colecionador aí gastou uma nota para fazer isso daqui. Sem dúvidas, fez algo bem diferenciado, assim, né? Agora, eu tava dando uma stalkeada no Twitter dele, né? Porque, pô, o perfil da Steam tá privado, não dá pra gente ver tudo que tem, mano. Mas enfim, eu vi aqui que ele acabou de pegar também. Se a gente dá um pause aqui no vídeo, veio essa USP aqui, ó, com 4 Vox, mano. O cara tá forte, hein, velho? Tem um M4 com 4 stickers também ali, mano. Tá aqui, ó, a aquisição aí que ele fez dessa M4. Que a gente já vai inspecionar também. Então, ó, eu vi que ele tem uma Karabit Ruby, mas vamos desconsiderar faca, luva. Ele também parece ter uma faca Blue Jean. Vamos desconsiderar as facas e luvas. Quero saber desses três crafts dele aí que ele pegou recentemente. Essa USP com 4 Vox. Que, pô, é legal, que você vai imaginar no kit ali, né? Do lado do CT, ele tá com essa USP, 4 stickers. Aí ele puxa a M4. 4 stickers também, muito interessante. E no caso dele comprar em vez da M4A1, a M4A4 é essa daqui, mano, que é uma M4A4 azul também com esse sticker laranja. Mano, o cara mandou uma combinação aí de outro mundo. Tipo, planejada, né? Ele comprou essa M4A4 antes de fazer o craft da M4A1. E ele criou, tipo, um kit único no mundo e complexo demais de skin azul com sticker laranja, com M4 silenciada e M4A4 combinantes entre elas. Complexo. Pra frente, no mínimo, esse colecionador, hein, mano? Você tá doido, velho. É de se pensar que no processo ele eliminou 4 desse sticker de circulação, tornando assim esses dois crafts dele mais caros, né?
principalmente se o adesivo vier a valorizar aí no médio prazo por ter se tornado um sticker mais raro. Vocês entendem onde eu tô tentando chegar, assim? O cara fez uma maracutaia louca, mano. Eu acho que ele só errou, talvez, na USP, que ele poderia ter pegado do mesmo sticker pra tentar manipular um pouquinho mais, mas não vem ao caso. O inventário dele tá privado, mas eu consegui puxar aqui skins registradas aí pelo Steam 64ID dele, né? Então dá pra gente ver algumas coisas que tem aqui no nível dele que não é muito gigantesco, eu acho. E como eu havia dito, ele colecionava skins com Kato 15 holográfico. É esse mesmo sticker que tá ali na M4, só que na versão holográfica de Kato 15, não de 14. Então, acho que ele mesmo fez essa Desert Hydra Black Scope. E tem mais umas skins aí com esse sticker que eu não sei se ele fez ou se ele comprou assim já. Ele já tinha meio que o rascunho, a ideia dessa M4 dele, só que com adesivo holográfico de Kato 15, né? Que não é tão legal quanto o 14. E aí, acho que ele quis dar um passo, tipo assim, numa outra direção, realmente, com a coleção dele que era mais fraquinha, né, mano? Essas três skins aqui, essa USP, M4A1S e M4A4, vou falar que levaram a coleção aí de skins desse colecionador para outro patamar. Enfim, muito interessante ter visto um craft, né? Que é algo que não se vê todo dia. A gente dá para perceber ali no background, conforme ele vai colando os stickers e tal, as outras skins dele. Tem uma Karambit Ruby, eu vi que ele tem uma Deagle Blaze e ele tem 4 stickers soltos ali ainda, mano. Ele vai colar alguma coisa. Esse cara, ele é obcecado por aplicar sticker em skins. Eu quero ver se ele vai colar mais em skins high tier, assim, com 4 holográficos de Kato 14. Ele tem uma Butterfly Ruby também ali. O cara tem grana, mano. Se ele for torrando essas facas comprando adesivo, ele pode fazer outro craft desse, se ele quiser. Maluquice ou genialidade? Bom, o que vocês acham? Deixem nos comentários. Eu acho que um pouquinho dos dois, né? Uma combinação aí de gênio por tentar manipular o valor do sticker e valorizar esse skin que ele acabou de comprar. Só que sem dúvidas, maluco. A gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Tamo junto, um abraço. Falou!